curtiu toda a sua raivinha, nervoseca? Vê se não torra. Olha, você quer a medalha, né? E eu quero a corrida. Eu pensei o seguinte. Você me arranja um carro novinho em folha. Eu ganho a corrida e pego sua medalha. Quer que eu te ajude? É sério? Você só precisa quebrar umas coisas. Vai lá, o que me diz, amigo? Não somos amigos. Ah, qual é? Vai! Lindinho da mamãe! Toca aí, grande! Vai me deixar no vácuo? Ah, anda, irmão! Gente fina! Camarada! Aí! Meu braço tá cansando, trato feito ou não? Ah, melhor ganhar! Pra trás, cheguei em casa e minha mulher tava chorando. Falei, o que foi, querido? O Caio. Caio é meu filho mais velho. Falei, o que ele fez contigo? Gritou comigo, claro. Falei, fica tranquila, filho. Ele tá lá no quarto? Deixa comigo. Entrei no quarto, meu filho. Empurrei a porta, não entrei. Fiquei na porta, que eu queria falar pra ele ouvir. Propaganda é a alma do negócio. Falei, oi. Ele falou, oi, pai. Eu falei, não sou seu pai. Sou marido da mulher que tá chorando lá na sala. Ele, ah, eu falei, cala essa boca! Que eu rebento você, rapaz. Se fizer de novo, eu te rebento. E fui pra sala, a bichinha tava lá. O zóio brilhando, desse tamanho assim. Nossa, chegou meu protetor. O macho alfa. Ah, todos os seus problemas acabaram. Cheguei. Mãe, lê do começo. Em voz alta. Mãe, estou escrevendo este recado porque a Maria Júlia comportou-se mal hoje. Mentira. Vai. Como nunca tinha visto. Mentira. Ela apertou os colegas. Mentira. Giovanna e Larissa. Mentira. Porque eu não sei. Mentira. Mas ela gritou também. Mentira. Espero que você converse com ela. Mentira. Agradecida, tia Marta. Tia Marta. Ela é mentirosa. E esse negócio de apertar os braços da menina? Apertei nada. Eu só peguei. Olha só que ela puxou o braço e beliscou. Então, docinho, qual a melhor coisa em ser uma menina super poderosa? Eu posso dar socos. Muitos socos. E tem algum vilão em especial que você goste de bater? Caramba, por onde eu começo? Ah, tem um macaco louco. Eu adoro socar aquele idiota. Mas ultimamente o meu saco de pancada preferido é o Rokusoku. Ele se acha muito mal. Oh, olha só que luva legal. Ah. Você é conhecida como a Durona, mas e o seu lado sensível? O que que tem? Nada, nada. Com toda essa pancadaria, você não se preocupa com ferimentos? Não, e eu vou te contar um segredinho, tá? A lindinha também não, porque quando ela está cuidando de assuntos perigosos, parece até que sou eu, de peruca loura. Os jornais de Townsville insinuaram que você e Mitch Mitchelson tinham um envolvimento amoroso. Aí, docinho, senta aqui. Alguma verdade nesse boato? Os meninos são nojentos. Quais os projetos para docinho agora? Vai uma queda de braço. Alice, eu não te amo porque... Não, não fala assim. Tá. Não, não te amo, não. Tá, eu te amo sim, mas Alice, então, eu quero que você fique na minha casa. Então, eu deixo você... brincar com minhas bonecas, mas olha, eu não vou deixar você ficar pela minha boneca, porque eu já cabelou várias bonecas e não vou deixar, tá bom? Sua lindinha, feiosinha e também que me empurra, tá nojento. Tá comendo ainda? Tô te enganando que tá comendo. Quem é que comeu, Nescau? Potato. Tu não comeu? Potato. Tu não comeu? Potato. Mas tu não comeu, Nescau? Não comeu? Olha pra mim, Luísa. Olha pra mim. Tu não comeu, Nescau? Não, chupei. Olha pra mim. Chupido! E tu? Tu comeu? Olha pra mim e fala. Hã? Tu não comeu? Concordo. Tu é muito sem vergonha, sabia? O que foi isso que você pintou na boca? Tinta, ué. Tá certo isso, Ayla? Não. E por que você pintou? Porque eu vou... Mamãe... Você comprou um batom pra mim? Não. Tem que comprar um batom pra mim, porque tinta, ó, me bota na boca. E por que você botou? Porque sim. Você não comprou meu batom, tem que comprar. E comprar maquiagem,
batom e o negócio da bochecha pra fazer assim. Os pequenos horrores de Tadeu. Tava gravando um vídeo e senti uma pontada, senti uma fisgada bem aqui no peito, brother. Tive que ser maduro, adulto e como um homem de negócios resolver meus problemas com um único telefonema. Ô mãe, pontada no peito, o que, que eu faço pra não morrer? Ela falou, Tadeu, relaxa que é gases. Aí eu falei assim, gases no coração. Já sabia que meu coração fazia merda, mas agora peidar pra mim é a primeira vez. Que peido é esse que tá quase me dando uma parada cardíaca, brother? Se isso aqui for um peido, amanhã eu tô com medo de cagar e ter um infarto. Vão me perguntar, e aí Tadeu, como é que tá o coraçãozinho? E eu vou responder, menina, peidando que é uma maravilha, cada rojão que solta. A pontada no peito passou, mas começou uma dorzinha bem aqui, ó, no canto da cabeça. Mas é, caraca, meu irmão, o peito subiu pra cabeça, brother. Ô mãe, quando o peido vai pra cabeça, faz o quê? Fiquei com medo de assoprar e peidar pela boca. Tá sentindo aí? Fiquei com tanto medo que eu falei, mãe, cuida do meu corpo porque minha alma já foi. Ó, tô indo aqui, ó. Tô indo. Fui. É, professora, boa tarde. Aqui é a mãe do Francisco Júnior. Que cabaré foi hoje aí nesse colégio que meu menino chegou aqui chorando. Disse que o outro da sala lá pegou ele, bateu, ainda pegou o litro dele e jogou lá do outro lado do colégio, do outro lado do muro. Vocês estão bom de prestar mais atenção, os meninos aí no colégio. Que os meus meninos não são bagunçados, não. Pra mim aí fazer um barraco não muda nadinha, nadinha. Eu já tô até com raiva, eu tô que meu menino chegou aqui chorando. Eu tô daquele jeito, tô virada no bicho. Mexeu com meus meninos, mexeu comigo. Logo hoje que tu faltou, feio, foi chuchu ao molho branco, iscas de frango, arroz e feijão, salada de tomate e o banana na sobremesa. Mano, tu rateou, cara. Velho, eu e o Cauã, a gente comeu três conchas de galinha, feio. Ô, a primeira tia serviu lá pra gente só duas conchas, né? Mais dois pedaços de galinha, assim, né? Pra cada um. Aí, beleza, fomos. Aí, quando a tia saiu do bagulho da concha lá, aí, quando ela ia se sentar, a gente correu, foi, pegou a concha e tacou ali três conchadas de galinha, feio. Ô, três conchadas de galinha, meu. Repito, três conchadas de galinha. Tinha que ver. Tá gravando? Tá dando certo. Ai, Stacy! Bem-vindo ao blog da Barbie. Aqui respondemos as suas perguntas pra Barbie. Vamos ver essa pergunta. Querida Barbie, tem um garoto muito lindo na minha aula de matemática, mas ele me ignora totalmente. O que devo fazer? Fica feliz. Garotos são nojentos e cheiram mal. Minha vez. Querida Barbie, o que fazer quando sua melhor amiga começa a imitar tudo que você veste? Coloca a calcinha por cima da roupa e vê se ela imita isso. Se imitar? Aí, ela é uma amiga legal mesmo. Temos tempo pra mais uma. Querida Barbie, socorro. O garoto dos meus sonhos me convidou pro baile, mas eu não sei dançar. Dançar é fácil. É só você se remexer. O tempo... Não posso. O tempo que o senhor está perdendo... O tempo que o senhor está perdendo discutindo comigo nessa ligação, o senhor já tinha bloqueado 1000 oi. Oh, você não tem educação. Nenhuma. Eu tô vendo isso. Bloqueia a porra do celular. Agora eu não vou bloquear. Não vai bloquear? Não vou. Não vai bloquear? Não vou. Oh, peraí, você é pago pra isso. Não quero e não vou bloquear, porque eu não quero. Você é empregado pra isso. É, mas eu não vou bloquear. Você recebe pra isso. É, mas eu não vou bloquear, não quero, não estou com a mínima vontade. Fazer o seu trabalho? Não vou fazer por causa que eu fui muito maltratada nessa ligação, fui muito humilhada, eu não quero fazer. Ah, você não quer fazer? Não. Você pode dar o seu nome? Não vou dar. Você conseguiu entrar aí com currículo de vagabunda? Isso, inclusive a sua mãe... Agnes, diz pra ela que eu não estou aqui. Bruno tá aqui. Tem certeza? Tenho, ele que me disse. Não é isso não, não foi ele que me disse. Agnes, cadê o Gru? Ele tá passando batom. Ele tá espantando mosca. Não. Ele tá